Ei, sejam todos bem-vindos, galera, a mais um vídeo do canal, e hoje aqui é Euro Truck Simulator 2, galera. E estamos iniciando o episódio 3 aqui da nossa série Sonho de Caminhoneiro aqui no ETS. E galerinha, tô aqui com esse Iveco hoje pra gente transportar, galera, nozes, galera. E galera, temos aqui no bitrem 9 eixo, mas só que o bitrem, galera, 9 eixo, esse aqui é de container, pessoal. Vocês estão vendo que é um bitrem, ó, ele tem um repartimento vermelho e outro verde, galera. Não é uma carga tão bonita assim, mas foi o que a gente encontrou hoje aí, beleza? Então, galera, para onde a gente vai hoje aqui no ETS? A gente vai sair de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, daí a logística, e vai para Lajeado, no Rio Grande do Sul, na empresa Mota, galera. A renda do trabalho é de 3.299, galera, e o peso da carga, desculpa, é de 59 quilos, galera, beleza? Então, é de 59 mil quilos, na verdade. E bora lá, né, galera? Eu digo 59 toneladas que é mais fácil, né? Pessoal, vocês estão vendo que eu tô com 10 mil reais aqui. Por quê? Eu andei dando umas. Eu andei mais vezes aqui no ETS, né? No caso, fiz mais cargas aí, entreguei mais fretes aí e tudo mais, beleza? Pessoal, eu vi vocês comentando também pra gente abaixar pack de mod, pack de caminhões e tudo mais. Galera, eu até baixei um pack de gráfico, tá? Aqui pro ETS. Abaixei um pack também de carretas, tá? De rebox, né? Então, pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Lista de rebox, pessoal. Ou não é aqui? Eu acho que é aqui sim, ó. Trailers. Vamos esperar aparecer aqui. Ou não é aqui, galera? Aqui eu acho que aqui eu não posso ver, né? Ah, aqui, ó. Comprar rebox. Pois bem, galera, ó. Eu abaixei esses aqui, ó. Vem esses tanques aqui, ó. Abaixei esses aqui, ó. São cegonhas, baús e tudo mais. Aqui tem, ó. Esses granel, esses bitrem aqui, ó. Tanque. Então, esses rodotrem, esses bitrenzões ali, que tá escrito também. Esse aqui é pros caminhões do EAA, né, galera, do mapa. Aqui, ó. Esse rodotrem 25 metros duplo. Tem aqui para passageiros, né, galera, para ônibus e tudo mais. E aqui os reboques padrões do ETS, né? Galera, por enquanto, caminhões eu não abaixei. Eu abaixei, na verdade, uns. Mas, pois bem, galera. Esses estão meio bugado aqui na hora de eu pegar contrato com eles, certo? Pegar a viagem. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou ativar eles na hora de a gente ir comprar uma Scania ou um Volvo. Na hora de a gente comprar o nosso caminhão. Porque daí a gente compra o nosso caminhão e a gente modifica sem deixar ele bugado, tá? Então, é por isso que por enquanto a gente vai trabalhar mais aqui com caminhões não nossos, tá? Sim, trabalhar de empregado aqui, mas com fretes já brasileiros, é claro. Hoje não é tão brasileiro assim o mod, galera, aqui de carga, mas é o que a gente tem para hoje, beleza? Tá chovendo, o tempo tá feio, galera, tem bastante cerração aí, que vocês podem perceber. Então não vai ficar tão bonita a imagem assim para vocês, mas são ó, 8 horas ali, quase 9 horas da manhã, quarta-feira. Temos aqui também, ó, baixei o mod de GPS, galera, ó, bem diferente. Ó, abaixei um pack de som também, tá, galera? Eu vou abaixar um xenon aí também pra gente colocar nos nossos caminhões aí, né? Não nos nossos por enquanto, mas nos caminhões aqui das empresas também, tá, beleza? Bora tentar sair com esse 9 eixo daqui, galera. Bora lá, pessoal. Vamos com cuidado aqui pra gente não enroscar aqui, ó. Vamos ter que subir um pouco aqui em cima da prancha, galera. Eu vou tentar deixar o som mais ou menos arrumadinho para vocês. Eu acho que eu vou ter que dar uma olhada aqui no nosso som aqui pra gente ver se não tá muito alto, talvez. Vamos dar uma diminuidinha aqui, ó. Beleza. Qualquer coisa aumenta na edição, tá, galera? Bora lá, então. Temos que cuidar aqui com esse bitrem aqui, pessoal, por causa que ele é muito grande, né? Então, a saída aqui da empresa vai ser meio complicada, pessoal. O que que eu abaixei também, galera? Um pack de tráfego, como eu já falei para vocês. Agora, o que que é? Ele simula mais o tráfego brasileiro, certo? Tem mais aí. Nossa, eu tenho que dar um ré aqui e esperar esse carrinho passar, galera. Senão eu não vou sair aqui, hein? Ó, vocês podem ver já, galera. Ó, esse ali é um Celta, tá? Ó. Esse ali eu acho que é um Celtinha também. Então já são mais carros brasileiros passando aqui no nosso tráfego, beleza?
Vocês puderam perceber, galera, que quando a gente olhou na câmera de fora ali, vocês já perceberam que tinha ali já um Uno e também um Celta. Então é esse um dos carros que tem aqui agora no tráfego do nosso ETS rodando aí pelas estradas, beleza, pessoal? Também tem reboques que vieram pro tráfego, tá? Então ficou bem interessante esse tráfego nosso aí agora. Tem ônibus brasileiro, tem as marcas, né? As logísticas, acho que se fala. As empresas de ônibus, tá, galera? E também tem Scania 113 rodando aí pelo Brasilzão agora, né? E também, pessoal, eu tô gravando esse vídeo aqui antes de ler os comentários do último episódio, que foi o episódio 2 da nossa série aqui. Então eu não sei o que vocês comentaram lá, tá? Se vocês comentaram alguma coisa e eu não li, muito obrigado por ter comentado aí sobre o jogo, sobre alguma coisa que a gente podia ter mudado para esse episódio, mas a gente muda pro episódio que vem, beleza? Então, bora lá, né? Galera, tem alguma coisa, será algum mod pra gente dar uma iluminação maior nesse painel dos nossos caminhões? Porque eu acho que o painel tá meio apagado, parece, galera, sabe? Vamos parar aqui no semáforo, né? Galera, eu espero que vocês curtam esse pack aqui de som. Eu não lembro o ano que eu baixei, então não vou estar deixando na descrição por enquanto, beleza? Vamos esperar abrir o sinal aqui para nós seguir viagem aqui. São 245 km, galera, de viagem, tá? Ó, turbina velha do invercão aqui, rapaziada. Nem toda hora a turbina canta, tá, galera? Então aqui nesse pack de som, tá? Mas às vezes em quando ela dá uma cambiada, nem diz aquele, beleza? Pessoal, talvez a gente não termine essa viagem hoje, será? Tá? Vamos esperar pra ver. Eu vou ver aqui pra gente manter aí uns 15 minutos, 20. Qualquer coisa a gente para na metade da viagem, tá? Mas eu vou ver aí pra gente finalizar ela aí, tá? Qualquer coisa eu dou um cortezinho no vídeo, na metade aí do vídeo, e coloco mais a gente chegando lá, beleza? Vamos ver conforme vai as coisas aqui no nosso mundão aqui, beleza? Olha só que legal essa passagem aqui de pedras em volta, olha só, da estrada. Show de bola, hein? Vocês estão percebendo, pessoal, que agora o nosso GPS não é mais aquela estrada vermelha, tá? Pois bem, é a estrada azul agora, então, o nosso caminho, tá? A gente tem que passar pelo caminho azul agora, que seria o trajeto onde a gente tem que fazer para chegar ao nosso destino, que seria Lajeado nesse frete aqui. Eu pretendo fazer que a gente consiga ir para outros lugares, tá, do ETS aqui desse mapa IA, que a gente vá para o Paraná, Mato Grosso, Bahia também, sei lá, outros estados aqui do Brasil, né? Não só a gente trabalhar aqui no Rio Grande do Sul, né? O Rio Grande do Sul é bom de se trabalhar, mas a gente quer conhecer outros lugares aqui também do ETS, né? Galera, eu acho que vou dar uma diminuída nessa possibilidade de chuva. Aí, ver se a gente consegue ter um solzinho no episódio de hoje, hein? Vamos diminuir aqui um pouco a possibilidade de chuva. Vamos deixar mais ou menos aqui, ó. Aí chove lá de vez em quando. Acho que choveu mais ou menos dois episódios seguidos, né? Acho que no episódio passado choveu também, se eu não tô enganado. Mas se não choveu, melhor. Aí, ó, temos que cuidar essas coisas que tem, às vezes em quando, nas beiras da estrada, galera. Às vezes é meio complicadinho, hein? Tu não vê. Tipo agora, ó, é muita neblina, galera. Vocês estão vendo, ó, essa neblina é do mod gráfico, pessoal. Ó, vocês viram aqui o pack de carga, galera? Ó, passou ali. Ó, aqui, ó. Esses baús, galera, aquele trator é de mod. Eu também abaixei, galera, o pack de carga, tá? Que é brasileiro, um outro pack de carga, na verdade. Que é assim, a gente pode transportar colheitadeira, trator, ponce também, que é de cortar árvore no farming, né? Várias coisas, galera. Vários implementos legais. Carregadeiras, tipo aquelas mini carregadeiras, sabe? Lá da JCB, acho que é. Então, vários implementos agrícolas a gente pode carregar nessa pack de cargas, que eu acabei abaixando aqui para nossa ETS, para deixar um pouco mais realista, né? Mais brasileiro aqui já, certo? Deixa eu dar uma diminuída nesse para-brisa nosso aqui. Não tá chovendo tão forte assim, dá pra gente deixar assim, ó.
Olha nós fazendo as ultrapassagens arriscadas aqui, galera. Eu quis mostrar um pouco o freio do caminhão para vocês, galera. Acabei quase batendo o caminhão de frente com outro caminhão ali que ia entrar na pista onde a gente tava. E a gente levou multa ainda por andar na contramão, né? Nós é bom, né, Dia? Bora lá, bora seguir a viagem aqui. A gente. Pessoal, eu quero que vocês deixem a opinião de vocês sobre o que vocês querem. Se vocês querem que a gente compre o nosso primeiro caminhão mais pra frente, tipo, mais aí pro episódio 10, 15 por aí. Né, no caso, eu vou comprar mais ou menos nesse episódio. Mas eu quero que vocês deixem aí nos comentários se vocês querem que eu pegue, que eu tente comprar ele com o dinheiro nosso trabalhando aqui no ETS, pra nós conseguir o nosso dinheiro. Ou vocês querem que eu pegue um empréstimo no banco e consiga, tipo, melhorar o caminhão já logo de vereda depois comprar ele, certo? Então eu quero que vocês deixem isso aí nos comentários. Por enquanto, marca de caminhão ainda não deixem nos comentários, pessoal, pro futuro caminhão que a gente vai comprar, né? O nosso primeiro caminhão. Por causa que ainda eu tô procurando mod e tudo mais aí de vários formatos aí pra gente tá baixando, certo? Ó, passou outra carga BR, ó, o ônibus, galera, ó. Essas cargas gigantes aqui, esses baúzão ali, ó, é bem show de bola. Então vai ter muitas coisas legais aí aqui no ETS de mod que a gente abaixou, né? São um pouquinho pesados os packzinhos, galera. Pode ser que às vezes em quando dê uma lagada, por causa que eu não passei por todos os reboques ainda, nem todos os carros do tráfego. Então eles estão meio que reconhecendo aí na textura e tudo mais aqui, né? O nosso PC está reconhecendo a textura disso. E pode ser que dá uma lagadinha de vez em quando, mas é por enquanto, certo? Não vai ser. Pode ser só nesse episódio, pode ser no outro também, deu uma lagadinha. Pessoal, olha só a neblina, ó. Com a neblina tu quase não enxerga muito bem o que tem na tua frente, né? Então é meio complicadinho, mas é show de bola. Ó, galera, ó. Esse implemento aí que o cara tá levando na frente, nossa, é um trator da Caterpillar, né? Um trator de esteira, olha só. Vamos com cuidado aqui, ó. Esses cruzamentos aqui pra um bitrenzão desse aqui, rapaziada. Deus é livre, hein? Um vecão no 9 eixo aqui, baguá, né, galera? Ó, o carinha vai entrar ali, ó. Ó, o tratorzinho dele, o tratorzinho que ele tá levando, galera, ó. Topzera, né, galera? Bora lá, bora seguir a nossa viagem aqui. Até Lajeado, falta 120 km pra gente chegar. Eu vou ver se a gente conseguir gravar em 20 minutos essa chegada aí até Lajeado, melhor ainda, né? Olha só, esse Inveco é show, galera. Eu abaixamos de mod, pessoal. Vocês não têm ideia o Inveco que é. Por que que eu não tô utilizando ele aqui agora para gravar pra vocês aqui com o Inveco? Infelizmente, galera, a grade dele. Quando ele é da oficina, quando ele é do cara que contrata nós para trabalhar com o Volvo, com o Iveco, na verdade, a grade acaba vindo bugada. Por quê? Porque você tem que arrumar a grade na hora que tu vai comprar o caminhão, tá? Então é por isso que eu não tô com eles aqui de mod agora, esses caminhões. Eu abaixei Volvo, abaixei uma Scania, abaixei um Iveco, vou abaixar um DAF também. Outras marcas aí de caminhão também pra gente tá colocando. Eu quero que vocês deixem nos comentários, galera, se tem pack de caminhão do EAA, tá? Pra gente baixar. Eu sei que tem pack de truck, tipo caminhão caçamba, carroceria, sabe? Não de carreta. Se tiver de carreta, eu vou baixar sim. Vou baixar, vou colocar aí no nosso farming. No nosso farming, olha só, no nosso Euro Truck pra gente comprar sim, tá? Ó, pessoal, o cara aqui na frente, com o caminhãozinho dele, com a Scania ali, ó. Ele tá levando uma reta escavadeira, hein? Deixa eu ver se consigo chegar um pouquinho mais perto, sem bater, de preferência. Ó, um ônibus aí, galera, ó. Tudo ônibus brasileiros, pessoal. Vocês já viram, já passou a Contígio, a 101. É 101, acho que é o M1001. Agora não tô bem lembrado dessa marca de ônibus aí, não. Dessa empresa aí de ônibus. Transporta passageiro, né, galera? Esse som de freio, pessoal, é show de bola também, né? É um modzinho bacana. Ah, galera, eu acho que o que o cara tá levando não é uma retroescavadeira, é uma mini retroescavadeira, olha só. Show de bola, hein? Sensacional, galera, ó. Parece que a chuva deu uma aumentada aqui, né? Vamos ver se a gente consegue podar o carinha aí, pesada.
Eu acho que a gente consegue podar ele aqui, sim. Não é um lugar permitido pra podagem. Pra podar, né? Mas a gente vai tacar-lhe pau aí. Vamos entrar na outra pista direto aqui na curva, ó. Aí é pra gente não levar multa de andar na contramão, né? Galera, vocês veem que dá uma mexida assim, meio brusca no volante. Por quê? Por causa que eu tô no teclado, ó, tá? Mas vai pra frente, a gente espera aí conseguir comprar um volante aí pra nós estar jogando ETS aí bem tranquilão, né? Não só ETS, como farm também. Essa neblina, galera, é muito realista. Tipo, você começa a enxergar os veículos em cima, sabe? Quando tu já tá em cima deles, no caso, sabe? Tipo, ó, o caminhãozinho, ó, eu comecei a enxergar mais ou menos poucos metros atrás aqui, comecei a enxergar o caminhãozinho, hein? Essas rotatórias com bitrem desse é complicado, meu amigo. Falta 61 km, pessoal. O que mata nós aqui para fazer esse trajeto grande é os coisas, galera. É os caminhãozinhos que vão na frente, os carrinhos, daí eles vão mais devagar e a gente tem que dar uma freada, né? E nem sempre a gente consegue podar com segurança sem bater, né? Eu acho que a gente não bateu hoje ainda, né? Não, não batemos ainda hoje. Milagre acontece. E bora lá, bora continuar nossa viagem aqui. E tacar é pau, né, beleza? Deixa eu ver agora. Se eu podar, eu não vou podar porque não dá. Vai apertando devagarinho no freio, dando aquela seguradinha da leves, né, ó. Polícia Rodoviária Federal aí, ó. Os caras da lei. Ó, pararam o ônibusão de passageiro aí, ó. Ó, os ônibusão aí, galera, ó. Passemos pela Contígio, acho que é Contígio. Sei lá como é que é, bem certo. Será que eu errei a estrada? Deixa eu dar uma olhada aqui, galera, se eu errei essa estrada aqui ou não. Deixa eu ver, eu acho que não, né? Deixa eu ver, deixa eu desmarcar esse bagulho aqui. Ah, não, tá. Nossa, galera, eu errei, hein? Era pra gente. Errei o trajetório, galera. Galera, eu vou dar esse pequeno corte aqui no vídeo, então. Pra eu me acertar no meu trajetório de volta, já que eu errei o trajetório aqui. Aí quando eu me acertar, quando eu estiver quase chegando lá em Lajeado, a gente volta, beleza? E voltamos aqui então, galera. Já estamos rumo à Lajeado aqui. Já consegui fazer o retorno lá no fundão, galera. Decorremos aí, acho que uns 30 km aí pra gente conseguir fazer o retorno, pessoal. Mas já estamos chegando quase em Lajeado. Falta apenas 17 km. Estamos aí atrás, galera, de uma cegonha, né? Aí, ó. Carregados os carrinhos ali, ó. Ah, o carinha dá uma acelerada porque o caminhão dele é mais. Não é que é mais forte, tá mais liviano, né? O nosso tá com 56 toneladas, galera. Eu tive que até ativar o um mapa grande, pessoal, pra gente conseguir enxergar o GPS. Eu tava até meio cego, nem sabia pra onde que eu tava ainda. Até agora já me achei aqui, já temos quase chegando em Lajeado, então. Mais uns. Um minutinho a gente tá em Lajeado aí pra finalizar a nossa entrega aí com o nosso Iveco aqui, pessoal. Seu diesel está acabando. Nossa, o cara me deu pouco diesel. Ah, na verdade, o pouco diesel por quê, galera? Na verdade, foi por causa que a gente teve que fazer esse grande retorno. Então é por isso que o diesel tá acabando. Mas eu acho que vai dar tempo de nós chegar aí na cidade, sim, no destino nosso ali, beleza? Vamos dar uma segurada aqui, porque senão a gente vai bater atrás do caminhão cegonha, hein? Ó, eu falei que nós ia bater. Eu fui olhar o caminhão do Danone, pesada. Me deu fome, fui olhar o caminhão do Danone. Você foi ao caminhão do Danone, pesada. Ó, o carinha chegou em frangir. Como que é? Infringir, sei lá, passou no semáforo ali também. Ficou brabo com nós. Ah, galera, deu 1% de dano no nosso caminhão ali, ó. Mas não foi nada, não foi nada. Vai dar tempo de nós chegar ali na empresa sem problemas algum. Piazada do céu, não se distraia no volante. Fui olhar o caminhão do Danone, vocês puderam ver. Fui olhar o caminhão do Danone passar e. Danone, daí. Danou-se, na verdade, né? Tava bem faceiro, bem feliz. Não tinha batido o caminhão ainda nessa viagem de hoje. Achei a bunda da cegonha lá e bati, rapaziada. Vamos esperar aqui abrir o sinal vermelho. O sinal verde, na verdade, né? Olha só, galera, essa chuva aqui é top, hein? Olha só, igual na vida real, galera.
Demo quase chegando, galerinha. Não fecha o sinal. Fechou o sinal bem na hora que foi passar. Dá nada, não. Ainda bem que não deu multa, né, galera? Ah, beleza. Agora, deixa eu ver. Acho que é aqui, ó. Mota ali, ó. Achamos, então, a empresa. Estamos chegando. Bora tentar abrir um pouco mais essa curva aqui para nós entrar. Esperar o carinha passar aqui, ó. A gente conseguir entrar ali bem de boa aqui no pátio da empresa, pessoal. Galera, vocês podem perceber aqui, ó. Lá na esquerda, ó, lá no fundo, ó, tem uma carga da Perdigão já, ó. O que que é? É uma carga de mod, galera, certo? Então a gente pode ver andar com ela o episódio que vem, não sei ainda, certo? Galera, então era esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, galera. A gente já tá aí no nível 3, novato, a gente vai pro nível 4, provavelmente no próximo episódio. Então era isso, galera, espero que tenham gostado da nossa viagem. Se você gostou, deixa o seu like, é bem importante pro fortalecimento da série. E é nóis, galera, um forte abraço a todos, fiquem com Deus, se cuidem, é nóis, valeu, falou!